Estou voando! Não é carro! Adoro fazer anjos de neve! Queria que desse pra fazer anjos de neve na neve quente! Neve quente? Quer dizer água? Oh, sim! Ou podia ser na areia! Onde vamos encontrar areia no inverno? Quem disse que tem que ser aqui? Que tal na Atlântida? Atlântida? Tá falando da cidade perdida? Sim, essa mesmo. Sério? Isso é demais. Tô tão empolgado. Vai ser tão legal. Divertido. Bora. Mas primeiro precisamos encontrar ela. É mesmo um lugar real? Como chegamos lá? Que tal fazermos um pedido de Natal? Legal. Vai ser incrível. Que ótima ideia, vamos fazer isso. Todos fechem os olhos e digam Atlântida 3 vezes. Prontos? Atlântida, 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 Atlântida. Não acredito que funcionou mesmo. Claro que funcionou. Só temos que acreditar. Vocês trouxeram comida? Porque eu tô morrendo de fome. Preston, agora não é hora de ficar pensando em comida. Ela tá certa. Porque se esse for lugar mesmo perdido e abandonado, morreremos de fome. Verdade. Não vejo ninguém em lugar nenhum. Não é bom. Ah, não. Isso não é bom. Ei, crianças. Que bom que chegaram. Pai! Como você chegou aqui? Ei, sua mãe e eu também queríamos nos divertir. Compramos um apartamento no Harborside e ela está fazendo jantar lá agora. Eba! Que demais! Demos sorte! Demos sorte, pessoal! Vamos! Ah! Isso é tão legal! Uau! O quê? Uau! O que é isso? É um baú de piratas? O quê? Oh. E tem um caranguejo nele. Uau! Um colar de pirata. Isso é tão legal. O que mais tem aí? Um papel? O que é isso? Oh, tem... escrita? Uma escrita nele, tipo um poema. Como é? Os edifícios coloridos são lindos e brilhantes. Siga esse caminho. Fique na luz calmante. A direção que você seguirá ao centro, um passo mais perto do tesouro que há dentro. Prédios coloridos. São lindas e brilhantes. Sei lá. Talvez... O pai conheça um lugar com prédios coloridos. Sim. Vamos até o nosso prédio. Sim, vamos, galera. Vamos. Ei, querida, olha quem eu encontrei na praia. Oi, mãe, nós sentimos sua falta. Bem na hora, o jantar tá pronto. Que lugar legal. Esse lugar tem uma cozinha. E uma sala de estar. Uau. Oh, e tem uma varanda legal aqui. Que legal. Dá pra ver a água daqui. Olha, é uma ponte de arco-íris para o paraíso. Sim, a ponte pro paraíso. Que da hora. O que tem pra jantar, mãe? Mostre pra mãe. Encontramos um baú de tesouro. Quê? Você encontrou um tesouro? Não tem nenhum tesouro dentro, mas achamos uma pista que pode nos levar ao tesouro. Ei, que legal. Isso é demais. Os edifícios coloridos são lindos e brilhantes. Siga esse caminho, fique na luz calmante. Acho que isso tá falando daqui, do Harborside, com os belos edifícios coloridos. Isso faz sentido. Sim. Oh, incrível! Podemos ir procurar agora? Agora não. Aqui diz na luz. Então que tal jantarmos agora e vocês procuram bem cedo amanhã? Isso vai ser incrível. Não é, crianças? Vamos lavar as mãos. Eu tô empolgado. Então devemos ir pro centro. Ali? Há três deles. Essa no meio, vamos. Achei! Está embaixo. Uau! Aqui, segura esse. Uau! O que diz?
Perto está a marina com seu iate poderoso. Entre nele com cuidado. Seja cauteloso. A pista que você procura em sua jornada está no ancoradouro, meu camarada. Ali um é iate? O ancoradouro. Oh, ali é o acesso à marina. Que iate legal. Deve estar por aqui, em algum lugar. Perto do iate. Aqui está. Você está numa aventura e uma pista está a caminho. Procure muito bem. Olhe em cada cantinho. Procure muito bem. A mensagem é pequena, mas grande importância terá. Então procure bem e no subterrâneo você encontrará. No subterrâneo? Que subterrâneo? Legal! Uou! Talvez vocês possam nos ajudar. Estamos em uma caça ao tesouro. Conhece um lugar chamado Subterrâneo? O Subterrâneo? Nós conhecemos aquele lugar. Fica do outro lado da Atlântida. Então, onde fica a Atlântida? Não podemos dizer onde fica a cidade. Sim, ela está perdida. Vocês vão ter que encontrá-la sozinhos. Espere um minuto. É o Paxton. É só o Paxton e a Peyton. Sabemos que são vocês. Estamos no meio de uma caça ao tesouro. Saiam da piscina. Vamos! Vamos, pessoal. Depressa. Desculpe o atraso. O quê? Com quem estou falando? O quê? Mas vocês estão bem ali. Você acha que ele se parece com a gente? Valeu! Bem, obrigado, Sereia e Tritão. Nós vamos encontrar a Atlântida sozinhos. Tchau! Tchau! Manda um oi nosso para as arraias. Encontramos a Atlântida! Que demais! Vamos explorar! Vamos! Não acredito que achamos a Atlântida, a cidade perdida. Se está perdida, como todas essas outras pessoas acharam. Não sei, mas é incrível. Ei, olha, a placa diz o Subterrâneo. Subterrâneo, é. Vamos por aqui. Esse lugar é incrível. Uau, que incrível. Acho que é por aqui. Acho que são lagostas. Elas estão em cima da gente. Tem um monte. Uau! Vamos continuar. Uau! Que incrível! Isso é tão da hora. Legal. Acho que eu encontrei. Oh, olha isso. Acho que encontrei, pessoal. Através das cachoeiras você cairá. A poderosa pirâmide você escalará. No escorregador, dê um salto de fé. Procure na gruta logo após a maré. Pirâmides! Vamos encontrar o escorregador. Vamos. Quantos você acha que tem? Milhares. Não seria incrível se pudéssemos entrar lá com todos aqueles peixes?
aquário foi incrível! Agora, para a próxima pista, o Salto da Fé. Aquela deve ser a Grande Pirâmide! Uau! Tem tubarões naquela água! Demais! Uau! Uau! Uau, os tubarões são enormes! Vamos! Sim, vamos, pessoal! Estamos quase no topo, prontos para dar o salto de fé? Sim, vamos! Tô bem animado! Vai ser incrível! Acabou de ficar verde. Minha vez de ir. Pronto? Isso foi incrível! Isso foi incrível! Foi tão rápido! Vem, vamos! Vem, vamos! Deve estar por aqui, em algum lugar. Está no chão? Olha no chão primeiro. Ei, olha! Pessoal, acho que encontrei algo. Oh, legal, Pei. Acho que encontrei. Bom trabalho. Achamos outra pista. Isso! Nesta caça ao tesouro, você está indo muito bem. Você corre, anda e voa, medo não tem. A pista que você procura é crucial e a encontrará facilmente na praia principal. Como paus na areia, essas pessoas altas são e guardam seu tesouro com atenção. Espera! Onde será? Essa é a primeira praia em que fomos! A primeira praia? Espere, onde chegamos? Não tinha paus atrás da gente? Não fazia ideia do que eram. É. Quê? Vamos lá na praia, vamos! De volta à praia! Vamos, pessoal! Chegamos! Não acredito que tivemos que voltar aqui. Ok, essas são as pessoas de pau. Todo vamos! Mundo, procurem! Incrível! Espera, cava um pouco mais em volta. Nós encontramos o baú do tesouro. Isso! Finalmente! Incrível! O que tem dentro? Põe no chão, põe! Uau! Voltamos pra casa! Por quê? Como? Tem um tesouro? Por que pra casa? Tem outro pergaminho! Cadê o tesouro? Mas... É só mais um pergaminho. Ok. Vamos ler e ver o que diz. Não há lugar como a casa onde a família está. Amor, bondade e paciência ali você encontrará. Ouro você procurou e se esforçou bastante. Mas o verdadeiro tesouro você já tinha antes. Uma família amorosa é o maior tesouro do mundo. Vá descansar agora e prepare-se para o segundo. Uma pista eu deixarei e nada mais. Golfinhos, leões marinhos e tubarões. Nunca são demais. Golfinhos? E leões marinhos? E tubarões? Meu Deus! A mamãe e o babá estão em casa. Eu não sei. Vamos ver. E aí, ninjas incríveis? Eu sou o Ashton e bem-vindo de volta ao Ninja Kids TV. Estamos no México! E essa noite, estamos fazendo um desafio às 3 da manhã. Agora é cerca de meia-noite. Então isso nos deixa com apenas umas 2 horas e meia pra dormir. Isso não é muito. Vamos começar nosso desafio às 3 da manhã. Sim! O que vamos fazer? Vamos para o... Chichen Itza! Chichen Itza? Pizza de queijo! Não, pessoal, nós vamos para o Chichen Itza. É uma grande pirâmide maia que tem mais de 1.500 anos. E também ouvi falar que tem fantasmas lá. Eu não quero!
quero mais ir lá. Acho que sou um gêmeo corajoso. Não, não é. Tá bom, então vamos indo? Ok. Sim. Você sim, tá dentro, né? Vou, né? Ok, ok. Então vamos ir dormir um pouco, porque só temos umas 2 horas e meia. Mas pra vocês são apenas alguns segundos. Sim, então não se preocupe. Ok, vamos dormir agora. Boa noite. Boa noite. Pizza de frango. Pessoal, acabei de acordar. São 2h30 da manhã. Estou prestes a acordar as crianças pro desafio das 3 da manhã. Vamos acordar a Peyton primeiro. Vamos ver como ela vai reagir. Peyton. É hora do desafio das 3 da manhã. Mais 5 minutinhos. Oi, pessoal. Ei. Bom dia, Peyton. Estou animada para o desafio das 3 da manhã. Feliz 3 da manhã a todos. São 2h54, pessoal. 2h55. Então, acabamos de acordar e saímos do nosso hotel. Agora estamos pegando uma rápida viagem de táxi. O desafio das 3 da manhã começou oficialmente. Desafio das 3 da manhã, aqui vamos nós. Ei, pessoal, são 3 da manhã e estamos indo no Chichen Itza. Estamos caminhando em direção à Pirâmide Maia. Vocês estão vendo isso? Está bem escuro aqui. E está completamente fechado também. E agora estamos caminhando em uma floresta para uma Pirâmide Maia. E nós somos os únicos aqui e é muito escuro. E também essa luz é do nosso guia turístico que estamos seguindo. Então estamos andando em uma floresta e é uma loucura. A câmera nem consegue filmar porque está muito escuro às 3 da manhã. E eu estou nervoso porque nós somos os únicos. E se, tipo, aparecer umas onças? Ou... eu não sei. Que animais tem no México? Que animais loucos tem no México? Comente abaixo. Eu não enxergo nada agora. Eu só posso ver... a câmera, agora. Nada mais. Estou colocando luz em seu rosto agora. Pra quê? Pra poder te filmar. Deixa eu ver. A câmera consegue filmar com essa luz. Ei, pessoal, estamos indo para Chichen Itza. Estamos andando agora. São 3 da manhã e, honestamente, estou um pouco nervosa. Estou ouvindo todos os tipos de som diferentes na mata. Mas, felizmente, temos visão noturna em nossa câmera. Então vamos lá. Mas eu não consigo ver, então estou tomando cuidado para não bater em nenhuma árvore. Pode ter onças aqui e cobras. Pode até ter fantasmas aqui. Acho que às vezes tem fantasmas. Tudo bem se tiver fantasmas? Não. E as onças pintadas? Você gosta de animais, certo? Sim, mas eu não quero que os animais me comam. Ei, pessoal, nós estamos andando pela floresta ainda. Uau! Uau! Chegamos no Chichen Itza. Estamos andando perto da pirâmide agora. Uau, isso é enorme. É incrível. A luz foi útil. É incrível. Vocês estão vendo isso? Estamos na Pirâmide Maia, uma das 7 maravilhas do mundo. É no meio da noite. Não tem mais ninguém aqui. É completamente incrível. Escuro do lado de fora e isso parece inacreditável. Isso é incrível. Eu acho que esse lugar merece ser uma das 7 maravilhas do mundo. É incrível. Esse lugar foi construído há mais de 1.500 anos. Ah! Ha, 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 ha.
Vá em frente, tente. Uau, isso é tão legal. Eu não posso acreditar que eles projetaram esse templo muito bem. A música e a forma como as cobras descem. Sobre o projeto, é demais. Vamos ver ali. Ei, pessoal, vote agora em quem faz sombra mais legal na pirâmide. Vamos lá. Vote em mim! Vote em mim porque eu machuquei minhas mãos. Ai! Ei, não dê a ele nenhum ponto. Só porque você sentiu pena dele, ok? Vote em mim. Já são 3 da manhã. Estou super cansado, mas vou fazer isso por vocês. Isso! Vote em mim. Vote em mim! Ei, pessoal, estamos aqui já há algum tempo e decidimos ficar por aqui até o nascer do sol, porque ouvimos que o nascer do sol aqui é incrível. Não deixe de ficar até o fim para que vocês possam ver também. A pirâmide é tão grande, é tão legal. Eu estava me perguntando por que era uma das 7 maravilhas do mundo. Agora eu sei, é muito legal. É gigantesco! Os degraus são realmente íngremes e altos. Na verdade, tem mais de 1000 colunas aqui, e costumava ter um telhado. Para construir esse lugar, eles cortaram todas as árvores por aqui, mas depois as pessoas não conseguiram sobreviver, então tiveram que sair. Mas ainda bem que todas as árvores estão de volta agora, mas isso não as ajudou. É incrível! Quanto mais você aprende sobre ela, mais legal é. E o Paxton sentou no meu colo. Ei, pessoal, estamos esperando o nascer do sol e está ficando cheio de neblina. É assustador! Ei, ninjas, acabei de configurar o time-lapse do celular. Vai ser épico. Vai ficar legal com o sol nascendo. Vamos juntas gritar no 3. Vamos gritar juntos uma vez. O que eu falo? 2. 1, 2, 3. Vamos bater palmas juntos uma vez. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Parabéns, pessoal. Yeah. Melhor desafio da madrugada de todos. Sim, foi incrível. Ouvimos algo na floresta, não sabíamos o que era. Talvez uma onça, uma cobra, crocodilo, talvez, mas... sei lá. Cobra! Isso não... Não foi legal. Ei, pessoal, estamos muito felizes por estarmos aqui. Nós nos divertimos muito fazendo nossa festa de dança. Olhando para todos os templos. Foi muito demais. Legal. Foi incrível. Espere, quem vocês acham que ganhou a festa de dança? Eu. Óbvio que eu. Pessoal, o sol está prestes a nascer. Vamos lá ver. Pessoal, olha! O sol está nascendo! Parece tão incrível quanto dessa neblina! Esse foi o melhor desafio da madrugada de todos! Sim, é tão
incrível! Eu me pergunto se meu pai deixaria eu ter uma pirâmide desse tamanho no quintal. É muito legal. Os detalhes em cada prédio é tão incrível. Essas esculturas têm significado para cada parte. E todas elas duraram mais de 1.500 anos. Então isso é realmente incrível. É. Mesmo que eu tenha acordado às 3 da manhã, não estou cansada. Ainda tô com energia. Essa pirâmide é chamada de Templo da Serpente Emplumada, porque tem o nome da serpente emplumada. É por isso que tem serpentes e cobras ao redor. Obrigado por se juntar a nós em nosso desafio épico das 3 da manhã no Kitsen Itza. E não se esqueça de clicar no curtir. E não deixe de se inscrever caso ainda não seja. E clique no sininho. Obrigado por ser incrível. Tchau. Tchau. Até mais. Até mais. Isso é incrível. Estamos fazendo uma tirolesa através de um anel de fogo. E aí, ninjas incríveis, é hora de mais uma aventura em Cancún. Vocês estão prontos para uma aventura incrível? Vamos! Ei, pessoal, existem dinossauros vivos nessa caverna? Não, todos os dinossauros foram extintos. Mas tem uma tirolesa, olha só. Vamos nela? Olha só. Vamos! Olá, pessoal, agora vamos para a tirolesa. Nós fomos em uma tirolesa. Antes de vermos essas tirolesas passando por cavernas cheias de água. Nunca fizemos isso antes. Vamos! Eu tô muito animado, vamos! Estamos subindo mais alto, vamos ir na tirolesa. Acho que estamos quase lá, ok. Tá quase. Uou! Uau, olha só isso! Esse lugar é uma loucura. Essas tirolesas não parecem nada com o que já fizemos antes. Olha como está alto. Olhe para essas torres dentro da floresta. Minha mãe vai primeiro. Boa sorte, mãe. Oi, pessoal. É muito alto. Você tá nervoso? Não, estou um pouco nervoso. Eu vou com a Peyton, vamos juntas. E sabe, eu não tenho medo de altura, mas isso é realmente alto. Segura ela. Não, então, não, okay. Não, é assim. Não consigo ver. Okay. Pode ir. Você tá nervoso? Estamos indo agora! O quê? O chinelo da Peyton caiu! O chinelo da Peyton caiu! Vamos lá! Gostava do chinelo! Poxa! Meu Deus! Uou! Isso é incrível, Peyton! Uou! Estou andando tão rápido! Um pássaro! Estamos quase lá! Super-homem! Cowabunga! Chegamos! Isso foi demais! Estamos chegando! Pessoal! A Peyton perdeu o chinelo. Ela perdeu mesmo. Mamãe, meu chinelo! Papai, a Peyton perdeu um chinelo. Sério? Sim. Você tem que ir lá buscar. Gente, o que eu vou fazer? Eu só tenho um chinelo. Vamos lá! Cowabunga! Ah!
É. Olá, pessoal. Minha mãe acabou de sair. Estou em uma tirolesa. A terceira! Isso é incrível! Cowabunga! Demais! Eu ainda tenho um chinelo! Pelo menos esse não caiu! Estamos subindo em uma escada em espiral. Agora eu tô nervosa. Essa é a minha primeira vez indo sozinha. Vou sobreviver! Cowabunga! Olha um dragão! Isso é incrível! Você caiu, mano! Isso é muito legal! Tchau, pessoal! Eu amo vocês! Tchau, papai! Uau! Essa é mais rápida! Não consigo me virar! Estamos na quarta torre, mas o que é isso? Isso não é uma tirolesa, isso é um tobogã. E eu estou segurando meus chinelos para ir nesse. Tudo bem? Sim. Vamos! Isso vai ser épico! Está indo mais rápido! Ok, vamos lá! Vamos com tudo! Tá frio! Tá frio! Vamos! Meu Deus! Eu não estou indo muito rápido, mas a água está congelando! Estou descendo! Vamos! Pronta? Meu Deus! Ok, agora estou indo rápido! Isso é incrível! Vamos! Estou segurando meu chinelo! Não esperava isso! Isso é incrível! Muito legal! Eu posso explorar uma floresta tropical através de um tobogã! Vamos lá! Pra caverna! Uau! Uau! Tô chegando! Vamos para o túnel! Esse lugar continua nos surpreendendo várias vezes. Com um tobogã escorregando pela floresta. Uau! Tá mais rápido! Uau! Estamos no final! Tô chegando! Cheguei no fim! Isso foi incrível! Ei, estamos escorregando! É tudo! Oi? Oi! Isso foi incrível! Ok, pessoal, vamos para a próxima tirolesa! Vamos nós! Vamos! Não solte a câmera! Eu não! Isso foi rápido! Pessoal, esse é o mais rápido! Então, todo mundo tem que ir sozinho, por isso tô indo sozinho e vai ser o mais rápido! Nós já fomos em alguns bem rápidos, então eu estou bem nervoso porque esse é o mais rápido! Você está indo na tirolesa mais rápida! Está ficando cada vez mais rápido. Quão rápido eu vou chegar no fim?
Ok, deu tudo certo. Estou pronto! Uou! Agora, está começando tão rápido quanto os outros. Uhul! Estou de cabeça pra baixo! Oh yeah! Eu estou indo muito rápido! Demais! Uou! Está no meio e já está rápido! Isso! Isso é incrível! É! Uou! Isso foi épico! É! Vamos lá! Mais rápido de todos! Já cheguei! Uou! Foi uma loucura! Parece que estava a mais de 100 km por hora! Eu pensei que eu ia bater no final! Isso foi assustador! Essa é a nossa mãe! Ok, pessoal, temos outro túnel de água chegando. Vou manter meus pés erguidos dessa vez, então espero não ficar descendo por muito tempo. Vamos lá! Tirolesas são tão incríveis! É! Uau, eu consegui atravessar a queda d'água! Vamos! Isso é incrível! Isso é muito legal! De cabeça pra baixo! Eu virei! Uou! Tá chegando na água! Ei, Ashton! Isso foi incrível! É! Vamos! Bonito! Isso foi incrível! Estamos pousando na água! Uou! Estou de costas! Paxton foi até o fim. Nós pousamos bem do lado de um fóssil de dinossauro gigante. Eu não sei se vocês conseguem ver, mas estamos bem sobre um fóssil de Pterodáctilo também. Ok, estamos de volta às tirolesas, mas desta vez é à noite. E parece que vamos passar por um anel de fogo. Tem fogo em todos os lugares, tochas. Vai ser muito divertido, então fique atento. Vamos nessa. Ele disse fogo? Vamos nessa, Paxton! Legal! Isso foi incrível, foi muito legal, sabe? É a mesma coisa que fizemos antes, mas por algum motivo é muito melhor. Isso foi muito divertido! Isso foi incrível! Isso! Vamos lá! Cowabunga! Uau, acabou de ficar muito escuro. Tirolesa à noite por cima de uma floresta é incrível. Se vocês tiverem a chance de fazer isso, vocês devem ir. É incrível. Foi épico de novo! Vamos lá! Ei, pessoal, essa é a melhor parte da nossa aventura. Uma tirolesa através de um anel de fogo. Estou muito animado. Uou, fogo. Tem fogo em todo canto. Não vai ser perigoso, pessoal. São todos profissionais aqui. Mas não atravesse uma tirolesa de anel de fogo sem um profissional. E essa é a torre mais alta. Uhul! Vamos passar por um anel
de fogo! Vamos passar esse anel! É! Vamos passar por um anel de fogo! É! Isso vai ser incrível! Vamos lá! Vamos! Estamos descendo! Uou! Isso foi incrível! Estamos fazendo uma tirolesa através do anel de fogo! Um anel de fogo! Passamos! Essa foi a tirolesa mais longa de todos os tempos e eu amei cada segundo dela! Estou chegando! Isso foi muito épico! Na primeira parte, eu tava tirando foto, fazendo poses, pendurando de cabeça pra baixo um pouco, me divertindo e depois veio um anel de fogo! Foi muito incrível! E passamos por cima de um vulcão, só pra lembrar. Sim, isso foi muito legal! Se você olhar pra baixo... Oh, cara... Obrigado por ser incrível! Tchau! Valeu, turututu, turututu, Ninja Kids. Aiá! Vai, Paxton! Aiá!